Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Pessoal, eu postei um vídeo ontem. Na verdade, são três vídeos que eu já estou fazendo com isso aqui, tá? O primeiro eu estou explicando os procedimentos para a gente poder fazer aí a instalação, né, dessas placas, que são placas de piso drenante. Eu vou pegar uma placa para a gente poder entender melhor. São essas placas aqui, tá? Nesse caso aqui, essa placa tem 6,5 de espessura, tá? Na verdade ela dá 6,4, 6,5, vai depender muito, ela não é, ela foge um pouquinho, tá? E tem 50 por 50. Esse material não é instalado com massa, com nenhum tipo de massa, porque o piso, a ideia do fabricante, né, é que esse piso ele absorva toda essa água e manda para o solo, tá? Onde se chamamos de piso drenante. Isso evita muitos problemas, pessoal, como por exemplo enchentes, alagamentos. Por quê? Porque quando você fecha os locais com concreto, aquilo fica impermeável, ou seja, a água não passa. E essa é uma ideia ecologicamente correta, tá? É a primeira vez que eu estou fazendo a instalação desse piso, tá? Porque o cara pode ter 20, 30 anos, mas ele sempre vai ter a primeira vez, né, fazer o trabalho dele, como também a pedra ferro, enfim. Mas é um material que não tem segredo, tá? E aqui é o seguinte, eu vou deixar para vocês aí os dois primeiros vídeos explicando como é que faz isso daqui, tá? O primeiro passo é você nivelar o local, a base, tá? É retirar a terra. Eu recomendo que vocês tirem uma quantidade boa de terra, tá? E preencher o restante com areia ou pedrisco, tá? Que é esse material aqui, ok? E no caso aqui eu já tenho uma base que seria... eu vou seguir esse padrão que está aqui, tá? Vai ser o mesmo nível e é muito simples, ok? Eu comecei uma parte com areia, porque eu pedi areia, acabou sobrando um pouco mais. Então, essas peças aqui que vocês estão vendo, ó, um material bem resistente, viu? Essas peças aqui, ó, essas peças foram assentadas com areia, tá? Interessante que você já pode assentar, caminhar por cima, já pode lavar, né, para tirar alguma mancha aí, enfim, tá? Depois, rapaz, aproxima aqui. Pessoal, a sua instalação deve ficar como um piso normal, tá? Não pode tropeçar, tá vendo? Tá, a junta deve ser acompanhada. Claro que você não vai encontrar perfeição, mas aqui é um material muito bonito, porém, como eu falei, tá? Não tem segredo, tá? Como é que funciona isso? Eu retirei toda a terra, compactei o local. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou espalhar, né, a minha pedra, no caso pedrisco ou areia. Eu vou simular como é que faz pra vocês aí, entendeu? Vamos lá, então? Não, na verdade eu não vou simular, na verdade eu vou mostrar como é que faz, né? Aqui eu estou utilizando areia. O pedrisco está misturado. Você pode jogar aos poucos. Tá? Você vai dar uma espalhada. Essa porra aqui. Lembrando que no caso da areia, no caso da areia, vocês esfoquem ela, tá? Essa forma aqui. Se um sarrafinho de madeira, um sarrafinho, uma régua de alumínio, tá? Madeira é melhor porque você tem mais apoio aqui, tá vendo? Você faz isso aqui, ó. Você vai nivelar. Tá vendo? Você dá uma base, deu no olho mesmo, né? Olha lá, pegando esses aqui. Essa forma aqui, tá vendo? Não deixar muito alto, pra você não ter que bater muito na peça, ela vai acabar quebrando. Não tem segredo, tá, pessoal? Não precisa de empresa especializada, nada disso, viu? Porque isso aqui é muito mais fácil do que o porcelanato. Bom, feito isso, nós vamos jogar a pedra. É pesado, viu, pessoal? Pesa aproximadamente uns 30 quilos. Você pode observar que ficou muito alto. O que eu faço? Eu retiro a peça. Venho aqui. Vou
você retira a pedra, tá? E dá mais uma sarraviada. Lembrando que tem que ficar nivelado, tá vendo? Por que se você deixar essa base nivelada? Quando você colocar a pedra, ela vai baixar por igual. Porque se você deixar ele irregular, ou somente passar a colher, os locais vão ficar irregular. Aí ela pode ficar com jogo, tá? A pedra não pode ficar com jogo. Ela tem que ficar alinhadinha, tá? Sentadinha. Nivelou, tá? Aqui nós vamos colocar a pedra novamente. Como eu falei, ela é pesada, viu? Toma cuidado com os dedos, né? Aqui, com o auxílio de um pedacinho de caio assim, de vigota, viga de madeira, né? Aqui nós falamos vigota. Uma pergunta, um rapaz falou assim, mas o que é vigota? Ah, na verdade é uma viga, né? É que a gente acaba pegando uma linguagem aí, acaba falando, né? É uma viga de madeira, né? Só um detalhe, né? Vamos lá. Alinhei aqui, tá vendo? Aí aqui agora vamos fazer ela chegar. Lembrando, tá, pessoal? Tem que ficar alinhada, viu? Essa junta deve colar uma na outra, tá? E não é rejuntado, viu? O que você pode fazer depois aqui é comprar pó de pedra e preencher esses vão, tá? Pra ele penetrar, pra não ficar esse buraco feio aparecendo, né? E aí fica legal, vai ficar tudo uniforme o peso. Bater suavemente, tá? Pra não quebrar a peça, ok? É uma marreta comum, tá? Marreta de borracha não funciona, tá? Batendo a peça por inteiro. Você pode bater, ó. Pra quê? Pra você levando as peças travadas. Aqui nós vamos fazer o mesmo procedimento, tá? Essa forma aqui. Vou jogar um pouco da pedra aqui. Vocês podem perceber que eu tenho uma areia aqui embaixo, tá? Porque eu gastei um pouco da areia que tá aí. E sobrou. E eu misturei com o pedrisco. Você pode fazer tanto com areia quanto com pedrisco. Com pedrisco, ele é mais recomendado, né? Sabe por quê? Por conta de que ele assenta melhor, né? A areia ela pode se espalhar mais, porém o pedrisco ele compacta bem mais do que a areia, tá? Dessa forma aqui. Pega como base lá, ó. Tá vendo? Embaixo da outra, deixa um pouquinho mais alto. Tá vendo? Porque a própria pedra ela tem uma variaçãozinha de tamanho, de espessura. Aqui nos cantos, eu vou fazer pra cima aqui, a gente tira assim, tá vendo? Por quê? Pra você não ter problema. Aí você retira todo esse excesso que fica assim, ó. Para que você não tenha problema em encostar outra peça lá. Se tiver areia ou a pedra, não vai atrapalhar você encostar a junta lá. Entendeu? Dessa forma aqui. Volto a frisar, tá, pessoal? É um trabalho que não tem segredo, viu? Não tem segredo, tá? Você já pode trabalhando e caminhando por cima. Toma cuidado para não se machucar. Aqui você pode fazer assim. Você encosta aqui, solta a peça. Viga, carreta. Aqui, pessoal, ficou um pouquinho baixo. O que a gente faz? A gente puxa a pedra, tá? Pega um pouco de pedrisco, tá? Faz isso aqui. Aqui, dessa forma aqui, tá vendo? Alinhado, tá? Alinhado. Pega pro rapaz aproximar a câmera aqui, ó. Tá vendo? Juntar, apertar o máximo. Tá vendo?
Outra coisa, a peça ela tem um lado, viu, pessoal? Você pode observar o lado mais liso, ok? E esse lado mais rústico, que é assentado para baixo, tá? Bom, então os procedimentos são esses. Não, do lado não. Outro detalhe importante. Só um detalhe importante, importantíssimo, tá? É o alinhamento da paginação. Então não é porque são peles que tem que trabalhar assim, tem que ser alinhado, viu? Olha lá. Aqui eu peguei como base, estou deixando um pouquinho mais alto, tá? Do que aqui, ok? Por conta do escoamento da água, tá? Porque apesar de ser um piso drenante, alguma coisa da água, muito pouca coisa vai escoar, tá? Digamos que quase 97% da água ela vai ser absorvida, tá? Então ela escoa muito pouco mesmo, tá certo? Por essa razão que a base, ela deve ser o quê? Deve ser compactada e utilizar aí na sua composição areia e pedrisco. Então você pode fazer tanto um como o outro, tá? Intercalar, misturar, tá? Ou você pode usar somente o pedrisco ou somente a areia. Porém, o pedrisco compacta melhor. Outra coisa, pessoal, que nesse caso aqui, eu até mencionei no primeiro vídeo, no segundo vídeo, que aqui vai entrar um pedaço. Tá? Eu vou ter um pedaço aqui, ó, de 3 centímetros, tá? Que eu vou ter que retirar na lixadeira, tá? Não tem jeito, tá, Paulo? Mas não tem como você abrir, não. Não, porque eu tenho que encostar uma peça na outra. E essa peça tem que trabalhar intertravada, ou seja, né? Uma pressionando na outra. Valeu? Então, depois eu volto, pessoal, mostrando como ficou aqui os trabalhos concluídos. Tá certo? Então, mais uma vez, Paulo Pedreiro, eu tenho a satisfação de criar, né? E postar os seus conteúdos, seus vídeos, sempre visando a melhor informação, na melhor qualidade. Tá certo? Apoio dessa imagem, meu cunhado, Harry Santos. Pedi pra falar o nome dele. E parou de tremer um pouco, tava tremendo muito. Porque falou que nem filmava, que tava tremendo, tomou café cedo, mas mentira, porque ele, quando ele não tá afim de filmar, ele tem essas coisas assim mesmo. Né? Mas depois ele vai almoçar um prato tão lindo. Arroz, feijão, bife, ovo. Ó, isso aí. Valeu, gente. Um abraço a todos. E qualquer dúvida, qualquer sugestão, opinião, fique à vontade. Tchau, tchau. Bom, pessoal, resolvi voltar e mostrar pra vocês aí como ficaram os trabalhos. Ainda não está pronto, que ainda falta fazer uns recortes no canto e o disco da minha lixadeira, né, o disco diamantado, ele já não está em boas condições, tá? Inclusive, qualquer tipo de ferramenta, exemplo, uma lixadeira, o disco apresentou o problema, né, já está gasto, recomendo que vocês não utilizem, tá? Encoste do lado, compre um disco novo, a broca da sua furadeira de repente apresentou um problema, troque, porque além de você conservar a ferramenta sua, você não corre o risco de sofrer um acidente por conta de esse tipo de ferramenta gastas, né? Então essa é a dica que Paulo Pedreiro dá para vocês aí, tá? Eu sei que muitas vezes o camarada está sem dinheiro para comprar uma ferramenta nova, um disco novo, uma broca nova, mas eu acho que a segurança é o primeiro lugar, né? Independente de tudo, valeu? Então por essa razão eu vou comprar o disco amanhã e fazer os recordezinhos que eu vou mostrar para vocês lá aonde faltou. Fora isso, os trabalhos foram concluídos, tá? Aqui no primeiro vídeo eu apresentei que aqui ia ter aproximadamente aí, né, 3 placas, né? Inclusive eu dividi esse espaço, está com 27 cada um, tá? 27, tá aqui do deck, aqui na ponta, 27 daqui aqui, 27 daqui aqui e 27 daqui aqui. Aqui também eu mencionei no primeiro vídeo que ia ser feito, né, o assentamento dessas 4 placas. Ok? E eu dividi esse meio, tá, pessoal? Então ficou 24,5 para cá e 24,5 para cá por conta do painel aí, ok? Que esse aqui é uma ducha, né? Então eu fiz esses detalhes aí para ficar dividido. E um detalhe importante também, vocês vão notar aí, que o meio da minha pedra está exatamente no meio da junta lá, tá? Isso foi propositalmente foi feito para ficar dessa forma. Inclusive aqui eu tenho esse ponto, que é um ponto elétrico, que é do jardim, né, daquelas luminárias, então foi deixado dessa forma aqui, ok? E aqui também no primeiro vídeo eu mencionei que ia ser feito o assentamento do piso, né, do piso drenante, tá? Aqui. Eu ia trazer o piso, pessoal, até nesse alinhamento aqui, tá? Aí eu conversei com a minha cliente, eu acabei jogando essa placa inteira e naquele canto joguei um recorte. Vocês podem observar aí. Os recortes que eu falei pra vocês, pessoal, são esses recortes aqui, tá vendo? Aí muitas vezes o cara fala assim, Paulo, mas por que você deixou essa junta? Na verdade, não foi eu que deixei. A placa tem 50 centímetros cada uma, né? Daquela extremidade a essa,
eu tenho 1,54, né? 1,54, 1,55. E, né? Então, porém, infelizmente, esse pedacinho eu vou ter que pôr, né? Eu poderia encher com massa de cimento, mas eu vou fazer amanhã, vou comprar o disco, né? O disco novo, vou cortar com água e vou cortar aqueles pedaços lá. Inclusive, já separei uma peça para eu cortar esse filete e encaixar aí, tá? Mas fora isso, o piso tá aí, né? Firme, tá bom? Então foi deixado o piso aqui nivelado com o de cá, tá? Isso aqui, pessoal, não é rejuntado, ok? Aqui eu precisei cortar com a taladeira para encostar o máximo o piso aqui, tá vendo? Tá ok? Ó. Naquele cantinho ali, pessoal, amanhã vou fazer vou passar uma fita crepe nessa ponta aqui, para não sujar o piso. E vou calafetar com uma massa de aerecimento, né, nesse canto aqui, somente nesse canto aqui, tá? Por quê? Para eu travar, né, a minha placa aqui. Você pode observar que eu calcei aqui, tá vendo? Por quê? Porque o piso trabalha intertravado, né? Ou seja, um apoia um travando o outro. É, resumindo, né? Esse piso ele é instalado com areia ou pedrisco, tá? Não é assentado com massa, argamassa, enfim. É, a instalação dele, conforme consta no primeiro e no segundo vídeo que foi feito, esse, se não me engano, acho que é o quarto vídeo que eu fiz nessa série aqui. Pra quê? Pra que você que já acompanha Paulo Pedreiro aí, os vídeos do canal Explica Informática, vocês possam aí ter a noção de como executar esse tipo de trabalho. É um trabalho que não requer, como eu falei no segundo vídeo, tá? Não precisa de pessoas qualificadas, enfim, né? Inclusive eu não vejo ninguém, né, ensinando nada, a não ser os youtubers da vida aí, né? É, fazem seus trabalhos diariamente e acabam postando seus vídeos no canal. Fora isso, eu não vejo nenhuma instituição de ensino ensinando, né? O cara fabrica o produto aqui e vende, e aí o cliente tem que sair atrás. Então, no canal aqui você vai aprender tudo isso de uma forma prática, simples e objetiva. O que acontece? É, não precisa de ser qualificado, basta seguir aquilo que deve ser feito. Na internet, além dos vídeos, tem alguns blogs que as pessoas explicam, né? Inclusive tem um que eu estava lendo ontem, falando a respeito do piso. Inclusive eu achei interessante, eu nunca tinha sentado, para vocês terem uma ideia, eu nunca tinha trabalhado com esse piso aqui, né? Gostei, é pesado, tá? E como eu falei no primeiro vídeo, né? Deve ser feito o que? Planear toda essa parte, né? A terra, planear. A placa tem 6,5 por 50 de largura, 50 por 50, né? É feito todo a remoção da terra, tá? Deixando sempre mais baixo. Depois trabalha com a camada de areia ou pedrisco, tá? Essa parte daqui pra cá eu trabalhei com areia, porque tinha sobrado uma areia, eu acabei utilizando ela. Daqui pra frente eu trabalhei com pedrisco, mas você pode trabalhar tanto com um como o outro. Porém, o pedrisco, ele compacta melhor, né? Você joga ele, espalha com uma reguinha, ok? E aí você trabalha com ele, né? Utilizando um pedacinho de viga, de madeira, e batendo com a marreta com todo cuidado para você não quebrar, não trincar a placa. Trincou a placa, tem que trocar ela, viu? E outra coisa, ele não tem ferro em sua composição, viu? Não tem ferro, é uma placa feita mesmo de concreto, né? Vocês podem observar aí, que é uns pedriscos, tá vendo? Essa junta, ela fica mesmo, não é rejuntado. A placa deve trabalhar, pessoal, alinhada uma com a outra, tá? Não pode ficar fora de alinhamento, tá vendo? Certo? Alguma coisinha, pessoal, infelizmente fica, né? Porque é por conta que a placa, ela não vem, como eu vou te dizer, perfeita, né? Mas aqui nós temos que trabalhar com o máximo possível de alinhamento das placas, tá? Entenda que esse piso aqui, pessoal, é como se ele fosse um tapete, né? E o que que acontece? Um tapete, você jogou água nele, ele vai vazar para baixo, né? Uma peneira, a mesma coisa. Esse piso aqui, você jogou água nele, né? Eu vou até encher aqui uma vasilha com água e vou mostrar para vocês como é que funciona. Tá, vou encher aqui. E o que acontece, pessoal? A água, ela vai toda para baixo. Por essa razão que não deve ser assentado com cimento, né? Ou com argamassa ou algo do tipo, por conta disso. Porque ele deve ficar vazado, tá? É dessa forma aqui. Ó. Certo? Ó. Realmente aderente, certo? Ó. Ó lá. Entendeu? Então é como se fosse uma peneira. Você jogou, ele vazou, tá? Então, por essa razão, está aí no canal os vídeos. Espero que vocês, mais uma vez, curtam aí os vídeos, tá? E com certeza vocês possam cada vez mais aprender e absorver as explicações que Paulo Pedreiro, junto com o canal Explica Informática, faz para vocês com todo carinho. Valeu, gente! Então, me encerro por aqui, tá? Então, eu não preciso voltar mostrando mais. Ah, aqui eu vou replantar a grama, ok? Eu retirei a grama, pessoal, essa grama aqui, ó. Eu cortei ela aqui, tá? E amanhã eu vou replantá-la naquele canto lá.
Tá, que eu precisei cavocar um pouco mais aqui. E aí eu vou replantar essa parte aqui. Joguei um pouco de terra lá, né? Molhei bastante, mas eu vim jogar em cima aí. Tá certo? Essas fotos aqui, pessoal, estão todas no Facebook, no meu perfil lá, Paulo Pedreiro Cruz. Valeu? Então, um abraço a todos vocês. Espero que mais uma vez eu tenha levado mais um vídeo bacana para que vocês possam aí aprender, né? Ou somente curtir os vídeos, para quem deseja aí se ingressar na carreira, né? Fique à vontade. Qualquer dúvida, qualquer opinião, qualquer sugestão, estamos aí à disposição de qualquer pessoa. Valeu, gente. Um abraço e até mais. Fui. Tchau, tchau.